Pessoal, esse carro tá com um barulho assim como se fosse de um Flandre batendo lá na parte dianteira, lá por baixo lá. Esse aqui é o Fiat Uno 97. Eu vou me deslocar aqui. Serve de pedra aqui, calçamento. Ó, não sei se dá pra vocês. Não sei se dá pra pegar aí, mas tem um barulho. Um Flandre assim vibrando lá por baixo. Esse é o protetor do carro. Tem outro barulho também, é ali nas dobradiças da porta também, que eu vou ter que fazer um serviço. Eu vou resolver esse problema aqui do carro e depois estou voltando aí, informando aí o resultado. Então, pessoal, agora eu vou identificar aí para vocês o problema do barulho aqui na parte dianteira. Quando passa aqui, passa numa estrada de pavimento de calçamento. Aqui, pessoal, é o protetor do cárter, aqui embaixo. E o problema é exatamente do barulho, porque a frente desse carro já está baixa e o protetor do cárter já está muito próximo do próprio cárter. Ó. Isso aqui para o leigo, né, para a pessoa que já tem uma noção, parece uma coisa boba, né? Mas para o leigo, ele imagina lá que seja um motor ou uma coisa mais séria. Eu vou tentar botar aqui uma alavanca para puxar mais fazer um apoio aqui, para ver se eu desafasto mais ele. Porque na verdade, tem que ser substituída as molas desse carro. Aquelas molas ali, ó. Elas já estão saturadas, já estão cansadas, a frente desse carro está baixa e está batendo com facilidade. E quando eu for realizar esse vídeo aí também, eu vou realizar a gravação para postar. E também na oportunidade eu vou desenvolver também, né? Vou confeccionar uma ferramenta que é um encolhedor de molas. Então vocês fiquem atentos aí acompanhando o canal, porque a gente vai fazer um encolhedor de molas. Porque precisa desse encolhedor de molas para poder retirar ela ali do amortecedor. Então eu vou aqui tentar forçar aqui com a alavanca, botar aqui um calço. E quando eu desafastar mais, eu retorno aqui com a filmagem aqui para vocês. Então tá aí colocada a alavanca. Vamos fazer esse movimento aqui, ó. Veja que desafasta lá. Então eu tô só com uma mão. Vou desligar aqui. Quando eu conseguir desafastar bem ali, eu retorno com a gravação. Então, pessoal, tá aí, ó, resolvido o problema. Mas eu sei que ele vai tornar a acontecer quando começar a levar pancada aqui, porque a frente tá baixa, como eu falei. Eu vou ter que providenciar a substituição dessas molas. Coloquei aqui uma madeira mais comprida para dar um apoio maior. E coloquei a alavanca ali e puxou bem agora. Ficou bom, viu, pessoal? Então, se você gostou, clique em gostei, compartilhe os vídeos, se inscreva no canal, acione ali o sininho, né, para você receber as notificações dos vídeos e para você ficar aí atualizado aí das nossas publicações. Vai vir mais aí. Tem conserto de refrigerador e outros serviços aí que a gente vai realizando, a gente vai postando aí. Então nos acompanhe aí no canal. Não perca nada, que essas informações elas são bastante úteis. Obrigado a todos, fique com Deus.